Caído ali. Vamos ver. Quem será? Minha nossa, dona Débora. Meu Deus. Manda. O que será que aconteceu? Eu acho que ela caiu do cavalo. Será que está morta? Não. Ainda está respirando. Vamos levar ela para a fazenda. Vamos. Ai, pelas almas do purgatório. Pela Virgem Santa. Cuidado. Não morre não, dona. Não morre não. Peraí. Cuidado. Calma. Calma. Rápido. Tá bom. Tô tomando. Vai. Vamos. Cuidado. Tem certeza que está se sentindo bem, dona Débora? Tenho certeza. Tem certeza que não quer que chame o doutor? Obrigada. Não. Já disse que não. Não preciso incomodar ninguém. Já podem ir. É que nós não queremos deixar a senhora sozinha. Realmente não ouvi nada. Eu estou bem, obrigada. Já podem ir. Bem, se a senhora está mandando. Com licença, dona. Claro. Vamos. Ai! Mão! Ai!